trazer aqui o lançamento dos guia, do Guia Conheça Minas Gerais, que é um trabalho do portal Boca no Trombone, do nosso querido Marcos, né? E logo nós vamos tirar uma foto aqui, fazer o lançamento oficial. Caramim está aqui presente, potencializando o nosso turismo e mostrando para o Paraná, para o Brasil, que nós somos sim uma cidade acolhedora, que nós gostamos dos turistas, que nós queremos que as pessoas venham em Caramim com seus familiares e que sintam-se abraçados por todos nós aqui de Caramim, porque Caramim é uma terra de gente trabalhadora, uma terra de pessoas que gostam de fazer esse acolhimento. Agradecer, Marcos, pelo trabalho, esse trabalho que é o que eu vinha conversando com o ministro hoje, vindo de Curitiba. A exploração e contar o que a gente tem, para que a gente possa ter os investimentos necessários. E o ministro vem tirando a burocracia, ele traz aqui a equipe técnica. Hoje nós vamos ter um evento em Ponta Grossa, que é um evento para estimular o investimento, para dar crédito. Nós colocamos no PAC, o novo governo, não é no discurso, ele vem na ação prática. Os investimentos do novo programa de aceleração do crescimento contemplam o turismo, ele traz investimentos na área de infraestrutura, ele faz a liberação de crédito e dá autonomia para um ministro competente como o Celso poder orgulhar o nosso país. Diga-se de passagem, não é pouca coisa a visita dele aqui em Caramim. Se ele visitasse 3 municípios durante todos os 4 anos do mandato, não era possível visitar todos os municípios do nosso país. O Guia Conheça Campos Gerais, até parabéns pelo trabalho, né? Um trabalho feito com excelência, mostrando tudo de melhor que nós temos em toda a região. E isso aqui vem trazer, o nome já diz, né? É um guia, vem trazer um norte para o que o turista chegue e conheça, né, primeiramente, através das páginas desse guia, o caminho, a rota que ele tem, que ele pode fazer, né, da maneira que ele vai viajar aqui dentro dos Campos Gerais. Então, isso daqui vem trazer um desenvolvimento para a nossa região aqui, para que o turista venha e conheça os Campos Gerais de uma forma planejada e programada. Então, isso aqui é excelente.